A Kiara nunca quis saber muitos detalhes sobre a própria gravidez em travessia. A influenciadora que engravidou por acidente de Ari quer se apegar o menos possível à criança para entregá-la à doação. Ela, no entanto, ficará balançada ao descobrir que está à espera de um menino. Os telespectadores vão ver a barriga da filha de guerra despontar de vez nas cenas que serão exibidas a partir de hoje. A personagem vai cortar um dobrado para manter Cidália bem longe de seus planos. Ela também vai fazer de tudo para depistar Leonor, que continuará no pé dela para descobrir o seu maior segredo. Kiara contará mais uma vez apenas com Julinha, que seguirá mentindo para Vera. A perua está de olho no bebê, assim como guerra. O empresário, aliás, vai dar provas de que não desistirá tão fácil de criar o próprio neto no folhetim de Glória Pérez e colocará o quarto que era de Tonho abaixo em sua casa reformando o aposento completamente para um novo membro da família. Para piorar a situação, Kiara entrará em parafuso assim que Julinha ler em voz alta o resultado de um exame. Ela até perderá o rumo ao descobrir que está grávida de um menino também.